E aí, pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui que fala o Isaac, trazendo mais um videozinho no canal de Rocket League, galera. Que hoje eu vou trazer aqui o segundo capítulo desse jogo muito maneiro, que é muito querido por muitos jogadores no mundo inteiro, beleza, pessoal? Então, no capítulo anterior, eu parei exatamente aqui, como prometido. Eu dei uma upada em off, juntei ali 533 de gel. Eu vou sentar aqui para estar analisando o meu amuleto. Bom, eu não comprei nenhum. O que que eu vou estar fazendo aqui agora? Eu fiquei muito interessado no amuleto de pena. Amuleto não, essa pena aqui. Por quê? Você precisará disso se você quer atualizar seu mapa com novas áreas conforme você explora. Então, o que que vai acontecer? Eu tenho um mapinha. Quando eu passar para uma outra área, portando essa pena, o mapa ele vai ser atualizado dentro do mapa que eu porto no local onde eu estou. Entenderam? Então, acredito que deva ser isso que vai acontecer. Eu vou então comprar. Bom, casulos azuis. O que que eu vou estar fazendo? Besouro, eu vou comprar. Eu vou comprar marcadores de estações. Pino branco não me interessa, agora eu não quero. Ponto de descanso. Pino de casulo também não. Fonte termal, não sei o que significa. Marcadores caravelo, marcadores são uma nova adição à loja. Você pode usá-los para marcar pontos interessantes do seu mapa. Ok. Esses marcadores são uma nova adição à loja. Você pode utilizá-los para marcar pontos interessantes no seu mapa. Tá, mano, deixa quieto. Eu vou estar posicionando. Ué, a pena não dá para colocar aqui? É isso mesmo? Não dá para colocar a pena? Então deixa eu ver como que eu vou utilizar isso, meu. Inventário. Pena. Ah, beleza, mano. Mapa e pena são embutidos como se fosse uma fusão. E apenas aí eu estar comprando. Poxa, que legal, muito bom. Bacana isso. Me poupar aí um grande espaço. Deixa eu ver então se eu tenho a possibilidade de tá comprando aqui. Não, isso aqui é pontos, cara, não é amuleto, parece amuleto, mas não é. Gente, o que que rolou? Deixa eu abrir aqui no mapa. Bom, primeiro eu tenho que estar descendo para poder analisar melhor. Eu vou abrir meu mapa e eu me encontro bem ali, rente ao elevador, poço. Eu vou então, o que que eu vou estar fazendo, meu? Eu vou lá onde eu tive uma pequena batalha com o chefe, tá? Eu vou lá no canto inferior do canto da direita, depois eu vou, não, perdão, eu vou continuar reto aqui, eu vou no canto superior da direita, depois eu vou descer lá no cantinho inferior da direita, depois eu vou procurar ver se eu encontro aqui algum mercador para poder estar me vendendo algum tipo de habilidade. Eu acho que esse tipo de mercador eu vou encontrar na primeira área do jogo ou mais à frente. Eu vi alguns pontos ainda locais, né, que provavelmente serão futuras lojas que se encontram fechadas. Então eu pretendo estar retornando nesses lugares para poder estar analisando e ver se já se encontram abertas. Sinto-me distraído
Sinto-me atraído a este lugar há tanto tempo. Tantas histórias cheias de maravilhas e horrores, eu não podia continuar resistindo. Eu tinha que ver com meus próprios olhos. E que tempo eu escolhi para chegar? Este mundo morto voltou à vida. As criaturas estão revoltadas e a terra ruge. O ar é denso e eu me pergunto, o que deve ser isso tudo? Ok, mano, e nem um ovo aqui para poder posicionar ali. Eu tive uma breve observação aqui agora dentro da descrição do diálogo, que as palavras mudaram. Ele falou coisas diferentes. Não muito entendi ali do que se trata. Na verdade, eu entendi foi a coisa com coisa, mas eu percebi que teve uma alteração no diálogo. No capítulo anterior, eu lembro muito bem, vim por aqui, desci e voltei. Hoje eu vou continuar, vou abrir meu mapa, olha isso, eu continuo lá em cima, tá vendo? Continuar para cá, que foi exatamente o que eu não fiz no videozinho anterior. Nossa. Uma pancada desse bicho tira 2 pontinhos de vitalidade. Realmente ele é muito forte. E o modo de combate de Hollow Knight é complicadíssimo. Tá? Parece fácil, mas não é. O tamanho dos inimigos altera demais. No estilo de combate, altera no estilo do como e o que você vai fazer contra o inimigo. Aparentemente, salvei uma lagartinha aqui. Vou estar entregando lá naquela lagarta chorosa que a gente encontrou. Né? No vídeo anterior, que ela se encontra lá em cima, exatamente no canto superior da esquerda. Então eu vou estar retornando lá agora, somente para poder garantir a entrega. Poderia fazer isso depois, mas eu vou também estar lutando aqui com alguns mobzinhos e estar adquirindo bastante gel para futuras compras. Realmente, eu tô sentindo falta de habilidades aqui. Eu melhorei um pouquinho o áudio do jogo, aumentei um pouquinho aí, música, efeito também, né? Abaixei um pouquinho o meu áudio, espero que esteja agradável. Ok, espero que realmente o áudio esteja agradável. Aqueles que ainda não forem inscritos no canal, curtiu o conteúdo, puder deixar o teu like, tua inscrição. Tá ativando o sininho de notificação para receber aí todos os vídeos e não está perdendo nenhum. Aqueles que puderem escrever um gostei ou simplesmente um valeu demais na barra de comentários públicos bem aqui abaixo. Eu agradeço muito também aqueles que puderem estar salvando esse videozinho aqui em seus favoritos. E compartilhando nas suas redes sociais. É isso mesmo, já não se encontra tão tristinha assim. E ela até me deu dinheiro por isso. Bom, eu espero que eu não precise ter que estar enchendo tudo isso de lagartinhas. Porque realmente, de certa forma, são muitas. São muitas casinhas vazias.
Bem ali no meio, vocês conseguem enxergar ali um elmo, né, como o meu, porém, aparenta-se, né, ser bem mais forte. Então é claro que ali tem um chefe. Eu não vou lá agora, poderia, mas eu não vou lá. A finalidade é encerrar o videozinho derrotando aquele chefe lá. Mas eu vou estar fazendo todo esse trajeto. Antes de ter uma luta final nessa área aqui. Até porque eu não sei como é o chefe, eu não sei o que ele faz, como ele luta. Eu realmente estou um pouco assim receado, né, de não encontrar nenhum NPC que me venda algum tipo de habilidade. Pra cá eu não vim, não vim. Ouvir. Ó, enterre minha mãe pálida e leve, enterre meu pai com os olhos fechados, enterre minhas irmãs e duas em duas. E quando acabar, enterre também, me enterre também. Ok. Como se trata de um inseto, né? Deve gostar bem de terra, areia, vai saber. Bom, hahaha. Conhece essa? É uma das minhas favoritas. Podemos cantar outra coisa se preferir. Comece a cantar e te acompanho. Aposto que você tem uma lilinda voz. Haha. Então, o que veio fazer aqui? Se você veio em busca de riquezas, olhe ao seu redor. Essas minas estão cheias de riquezas. Tem muito para todos. Apenas pegue uma picareta e junte-se a mim. Haha. Bom. Que é uma grande pena que não tenha uma outra picareta aqui. Bom, então vamos estar pelejando e estar descobrindo o que tem nessa nova mina. Explorando. Bom, pra cá não tem nada, meu. Mesmo que eu bata assim, não altera nada. Agora, acredito que eu deva ter alguma habilidade para poder estar destruindo isso daqui. Deixa eu estar retornando. De repente altere a descrição. Olha, mudou. Enterre a cavaleira com o seu ferrão quebrado. Enterre o sacerdote algo sobre uma coroa. Eu não me lembro do resto dessa. Haha. Talvez eu simplesmente cantarole. A descrição não mudou. Tá abrindo meu mapinha.
Ok. Aqui então eu vou descer. Vou descer, vou lá pro lado lá inferior do cantinho da direita. Ah, lembrei aqui, eu não tenho. Tá. Lembrei, tá fechado. Lembrei disso, muito, muito bem. E por aqui eu vou. Ah, tá, beleza, beleza. Não tenho habilidade, mas dá para eu passar desse jeito. Vejam, os inimigos aqui já aumentaram o nível de dificuldade. E eu continuo sem minhas habilidades. Uma porta com encaixe aberto. E aí, meu, dá para entrar? Ok. Ainda não. Beleza, bom, aqui foi Motherfly, né, que é a mãe mosca que eu derrotei no primeiro vídeo. Então, daqui pra frente eu não fui, porque eu retornei e o que que eu fiz? Eu comprei a minha bússola. Eu tava ali desorientado. Opa, o que que é isso? Uma lojinha? Ouvir. Ora você. Você empunha teu ferrão como uma clava. Esme, até onde iremos ir? Oh, o quê? Quem é você? Entendo. Este velho vilarejo, que sonho estranho, que me guiou aqui para baixo. Se não tivesse me encontrado, creio que jamais teria despertado. Eu sou Sli. Tá, Sli. Normalmente levo uma vida tranquila em Dirtmond. O ar dessas ruínas não vai com a minha cara. É melhor voltar para casa. Se voltar para cima, venha me ver. Provavelmente eu seja o cara mais amigável por lá e poderia agradar aprimoradamente. Tá, mano, quantas palavras diferenciadas aqui. Sua boa atenção. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Está explorando. Que valente, muitos viajantes corajosos que perderam até morrer de fome nessas velhas cavernas. Mas você tem seu ferrão. E que posso dizer que só de olhar para você consigo ver que sabe empunhá-lo. Beleza, mano, muda alguma coisa? Está explorando? Que valente. Muitos viajantes corajosos se perderam até falecer de fome nessas velhas cavernas. Mas você tem seu ferrão. Que posso dizer que só de olhar para você consigo ver que sabe empunhá-lo. Ok, descrição se repetiu. Será que tudo isso vai ser lojinha?
Gente, não repara, não. Hoje eu não tô com a garganta muito bem. Tá muito frio. Acho que eu peguei sereno. E aí eu tô com a voz assim. Tô tomando água para dar uma hidratada. Acabo de abrir aqui um atalho. Vou estar retornando. Poxa vida, brincadeira. E eu não posso subir. Palhaçada. Sério isso? É, meu, então fez todo o sentido, sem querer querendo, eu ter voltado ontem, né, no caso aí do videozinho anterior que eu gravei. Poxa, eu voltei, né? Não pretendia ter continuado, então dei a maior sorte. Cara, vamos descer um pouquinho? Vamos descer um pouquinho? Eu vi ali um buraco, acho que tem um elevador ali, alguma espécie de caminho. Eu vou estar descendo para explorar o que tem lá embaixo, para ver se eu tenho acesso aí a algum NPC, algum mercador novo, para poder estar me facilitando essa jornada, porque eu preciso de habilidade. Ok, eu preciso lá embaixo. Para poder ter acesso a esse elevador. O que que eu vou estar fazendo, tá, gente? Não está retornando. Eu preciso passar por cima. Vamos lá. Pelo menos eu acho que é isso. Pessoal, espero que vocês estejam gostando do videozinho. Espero que o vídeo esteja agradável, de uma forma geral. Aqueles que puderem me orientar aí nos comentários abaixo, eu agradeço muito. Bom, aqui em cima é o besouro. É o besouro. Que vai estar me guiando de volta lá para o início de onde eu comecei a gravar o jogo, o capítulo de hoje. Mas eu vou estar descendo aqui. Eu pensei que eu ia me complicar, tá, com esse jogo aqui, mas eu tô vendo que nem tanto, porque aqui é tudo uma questão de exploração. Se não explora, você não descobre as coisas novas, não descobre lugares, locais e nem novos caminhos para estar continuando.
É isso mesmo. Aqui é o pontinho de save. Já me localizei, já lembrei aqui onde eu preciso ir. Rapaz, mas que bolada de fogo! O titio do mapa. Será que ele tem uma descrição nova? Ó, por sinal, eu não me apresentei. Sim, eu devo me desculpar por isso. Quando se passa muito tempo sozinho, com apenas seus próprios pensamentos, você esquece as sutilezas da conversação. Meu nome é Conifer. E sempre amei explorar o mundo. Por quê? Quando nasci, eu já viajei imediatamente, deixando meus irmãos e irmãs e minha pobre mãe para trás. É por isso que assim pude que mudei para Dirtmont, minha esposa, um enorme e interminável reino para explorar diante de nossa porta. Quem poderia resistir? De qualquer forma, eu vou deixar você retornar às suas viagens. Com um pouco de sorte, nós encontraremos novamente. Tenha cuidado e adeus. Eu pretendo descer, meu. Definitivamente para cá eu ainda não fui. Não fui. Bom. Au, beleza. Um lago de veneno ácido, sei lá. Será que para cá dá para pular? Deu. Opa, olha isso. Mais uma lagatinha. Muito bom. Estamos em processo de evolução, meu. Ei, volte para sua mamãe, o seu papai vai saber. Se aqui era só isso, não tem caminho, né? Mais para lá. Eu vou estar descendo mais um pouco. Porque o que eu preciso fazer é ter acesso àquele elevador. E eu só vou ter acesso a ele por baixo. Por aqui. Bom. Tudo diz que é aqui. Agora, eu não tenho habilidade para poder quebrar a parede. É isso mesmo? Deixa eu ver isso, meu. Rapidinho, olha o mapa. Diz que tem um caminho para cá. Olha lá, tá vendo? Tem uma entradinha aqui.
por cima que eu não tenho habilidade para poder passar para lá. Eu realmente preciso comprar novas habilidades para poder estar me facilitando aqui. Senão não vai dar bom. Não vai dar bom. Eu vou subir um pouquinho só para ver se tem alguma loja aberta, algo que está disponível, algum NPC novo. Vai saber, de repente tem, eu não sei. Deixa eu ver aqui. Essa lojinha aqui do canto tá sempre fechada. E continua fechada. Belezinha, deixa eu estar retornando. O pessoal tem um pouco de paciência comigo. Eu tô aprendendo a jogar. Tô descobrindo aqui o jogo, fazendo um vídeo. É desse jeito. Opa, olha isso. Olha isso. Uma lojinha aberta. Uma nova loja aberta. Ah, olá. Sabia que voltaríamos a nos ver. Você acha que minha pequena loja acolhedora? Eu me acomodei. Gente, eu não tô com a garganta muito boa hoje. Não tô, peço desculpas por isso. Ah, mas eu tô aqui representando, fazendo um videozinho para vocês para poder. Enfim, cara, deixar assim tantos intervalos de dias para poder estar trazendo conteúdo de Rolok Nugget aqui no canal, mas eu tô tomando um pouco de água aqui para poder estar lubrificando aqui a minha garganta, enfim. Eu me acomodei bastante por aqui, vendendo bugigangas para viajantes como você. Se já planejando uma viagem, tenho vários itens que pode melhorar suas chances de sobreviver. Ok. Fragmento de máscara é uma coisa antiga, simplesmente um fragmento de algo maior. Ainda assim, talvez você possa fazer algo útil disso. Um fragmento de receptáculo, um pedaço de receptáculo de alma. Você sabe. Aqueles orbes de aspecto sinistro, que realmente não gosto da aura daquilo, mas que é bastante raro, e então vou ter que cobrar um preço alto. Tá, mano, chave simples, é simplesmente uma chave simples que ela vai encaixar numa variedade de fechaduras, o que é útil se você gosta de andar por lugares secretos. Ok. Dentro da peleja aqui do capítulo 1 e de até agora, do jogo do vídeo até aqui, eu localizei ao mínimo umas duas portas que eu não consegui abrir. Correto. O que que tem aqui? Enxame de colecionadores. Você está perdendo muito gel. Quando você se apressa pelas cavernas, esse amuleto assegurará que qualquer gel caído no chão volte direto para você. Carapaça robusta. A vida de Hollowlast pode ser difícil, sempre levando golpes e sendo nocauteado. Este amuleto lhe concede mais tempo para se recuperar depois de sofrer danos. Útil se você precisar escapar de certos apuros. Beleza, mano. Lanterna lume. Lumeluna. Beleza. O que é simples e importante? Uma luz para guiar seu caminho. Ou um amigo que ficará ao teu lado. E por que não ambos? Leve este colega brilhante com o seu companheiro e ele abrirá caminho pela escuridão. Ovo, ovo, ovo rançoso.
Encontrei isso sobre um balcão. Alguma criatura deve ter deixado aqui enquanto estava preso nas ruínas. Suponho que você poderia comprá-lo. Não sentirei falta do seu cheiro azedo. Eu vou comprar. Eu vou comprar o ovo comprado, comprei. Por quê? Porque tem uma areazinha que tem tipo um maestro, né? Um inseto bem elegante sozinho. E tem. Cara, deixa eu ver isso. E tem um meio que um altar ali para estar posicionando três ovinhos. Acredito que esse, a compra desse aqui, seja um desses. Eu não vou comprar esse daqui. Carapaça robusta. É, eu vou então comprar esse, meu. Para aumentar a minha armadura. Vou comprar esse daqui. Esse fragmento de máscara, de repente, vai me servir para algo no futuro, num longo ou breve, que eu ainda desconheço. Beleza, meu. Algo mudou. Algo mudou. Algo significativo ali aconteceu, tá? Que coisa. Nosso lojista está em casa. Acabou de chegar. Eu esperava grandes contos do seu tempo lá embaixo, mas ele parece lembrar de quase nada. Talvez foi demais para ele. Se você estiver interessado em seus produtos, fique atento, ele tem altos preços. Nenhuma competição, esse é o problema. É ruim para o mercado. Não que ele esteja reclamando. Vou salvar. Mapa atualizado. Já que eu tenho uma chavinha ali, comprei. Acredito que essa chave deva ser infinita, de uso infinito. Será que eu posso abrir agora? Não. O que é uma grande pena. Pelo amor de Deus. Bom. Deixa minha chave onde está. O que que eu vou estar fazendo? O que que eu vou estar fazendo? Eu vou estar pegando o amigo besouro. Vamos lá para Encruzilhada Esquecida. Vou estar me localizando aqui. Bom, o que que eu preciso estar fazendo agora? Vamos estar lutando com o chefe? É isso mesmo? Pessoal, me desejem sorte. Tô sem habilidade nenhuma, tô. Que de certa verdade, é uma grande pena porque o combate com esse chefe aqui, eu não sei o que ele vai fazer, como ele vai me atacar, como ele é. Mas eu sei que é chefe. Então, me desejem sorte. E vamos lá. Acredito que esse aqui deva ser um semi-boss, ou tipo, se assemelha-se com a real forma do chefe da área. Mas não é chefe, não. Ele é bem difícil, mas não é chefe. Será que ele tem alguma coisa aqui atrás, meu, que eu nem vi, nem percebi? Bom, para cá ele não tem nada. Eu vim dali.
Tem um andar aqui acima. O que será que tem aqui? Um monte de gel. Beleza, meu. Tô me aproximando aqui da batalha com o chefe. Cara, eu tô preocupado porque eu não tenho habilidade. Deixa eu ver o que tem aqui, um pouco mais acima. De repente tem algo aí que me facilite. Bom, será que é aqui que é a luta com o chefe? Não, não é. Eu vejo mobizinhos aqui. E é aqui. Ok, meu. Deixa eu estar me recuperando. Beleza. Ué, que isso? Foi derrotado? Ó! Ele é fraquinho, rapaz. É só uma carapaça. Vejam só isso. Ficou nervoso. Au. Beleza. A curinha. Deu tempo. Perfeito. Beleza, agora ele vai sair. Curinha. Ficou irritado. Ok. É realmente aqueles mubs, né? Assemelha-se demais com a real forma do chefe. Acabei que eu levei um danozinho ali só por encostar nele. Beleza. Essa é minha chance de atacar e recuperar um pouquinho de gel. Pronto. Ficou irritado. E bem irritado. Caiu? Que isso? Caiu pra onde, meu filho? Ah, agora você tá aí, né, bobão? Tá aí, é inofensivo. E aí, meu querido, agora você não ataca, né? Tá aí de bobeira, tá inofensivo. Como é que fica agora a história? Hum? Ah, bobo! Facilmente derrotado. É menos um chefão de Rocket Knight. Que beleza, galera. Show de bola. Muito, muito bom. Deixa eu ver isso aqui. Inspecionar. Brasão da cidade. Eu vi um baúzinho. Numa área anterior. Eu vi um baúzinho aqui. É isso mesmo. Deixa eu ver, meu. Será que eu. Olha isso. Nossa, é muito gel, hein? É muito gel. Vou pegar tudo. Chegou a cair gel até pra cá. Bom, lá pra cima daria pra ir se eu tivesse alguma habilidade, né? Para me facilitar isso, mas já que não tem, que é uma grande pena. Bom, o que será que tem aqui? Entrar.
Eu vou salvar. E de repente, o que acontecer aqui? Pô, já tá na hora, né, meu, de despedir do videozinho aqui de hoje. Então vamos dar só uma encerrada vendo aqui o que essa nova NPC, né, que aparenta ter algo. Algo não, né? Itens interessantíssimos para me vender. Com certeza ela é uma mercadora. Até se semelha-se bastante com a mercadora lá de Dark Souls, mas eu acho que não sei, mano, não conheço, não posso julgar, não é? Vamos lá, então, vendo do que se trata. Oh, o que é isso que se arrasta pelo escuro? Que aspecto mais sinistro é um estranho rosto vazio e uma arma esquisita? Algo importante que arrastou até o cadáver de Hollow Nest, mas não perguntei o que é. Talvez a razão pela qual você encontrou que você precisa de minha ajuda. Eu preciso de muita ajuda. Xamã Caracol é o nome da NPC. Não diga mais nada, meu amigo. Vou lhe dar um presente, um feitiço fio de minha própria criação, perfeito para alguém como você. Ho-ho. O que será, meu? Definitivamente eu preciso de qualquer coisa que me ajude. Para soltar os espíritos, magias drenam alma. Recupere alma golpeando inimigos. Beleza, mano. Consumiu espírito vingativo. Toque bolinha. E para falar a verdade, eu não entendi, foi é nada. Ó, finalmente você acordou. Minhas desculpas, talvez eu tivesse ter avisado do poder da magia. Eu estava viajando enquanto você dormia, mas o sono acordou, acabou me vencendo. Ho-ho. Agora você acordou. Eu gostaria de perguntar se você poderia fazer um pequeno favor, não como pagamento pelo presente, claro, é apenas pela amizade que nos une. Veja, uma horrível fera fez a casa no coração deste templo. Que desrespeito! Eu ficaria muito agradecido se você aventurasse lá e derrotasse. É uma criatura robusta, mas com seu novo poder, ela não será párea para você. Boa sorte com esse pequeno favor, meu amigo. Ho-ho. Ei, meu. Ih, rapaz. O senhor tá aqui meio que um Hadouken. Beleza, meu. Esse espírito vingativo, né? Olha, esse espírito vingativo, ele é muito bom, pelo que eu tô vendo aqui. Porém, eu não vou poder ficar utilizando toda hora isso, por quê? Porque isso também recupera a minha vitalidade, é ou não é? Então, eu não posso ficar utilizando essa habilidade aí de qualquer jeito. Não devo estar fazendo isso e sim de uma forma extremamente sábia. É ou não é? É ou não é? Então, pessoal, vou ficando por aqui. Muito obrigado aí a todos que apoiam os videozinhos aqui do canal. Se gostou do conteúdo e ainda não foi inscrito, se inscreva no canal para poder estar recebendo aí todos os vídeos e não perder nenhum. Aqueles que puderem colaborar deixando aí um like, um gostei, ou um simplesmente um valeu demais na barra de comentários públicos bem aqui abaixo. Eu realmente agradeço demais aqueles que também puderem estar salvando esse videozinho aqui e compartilhando aí em suas redes sociais. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui. Muitíssimo obrigado. Falou e tchau.